Oi, pessoal! Estamos aqui no Experience Center da Poly e hoje a gente vai demonstrar uma das principais funcionalidades embarcadas em todas as nossas soluções, que é o Noise Block AI, ou cancelamento de ruído com inteligência artificial. Esse recurso ele bloqueia desde ruídos menores, como alguém dentro da sala de reunião digitando ao mesmo tempo que alguém está falando, quanto ruídos maiores, como grandes comemorações. Agora eu gostaria de mostrar para vocês um outro recurso exclusivo da Poly, chamado Acoustic Fence, onde a gente pré-delimita a área de cobertura de áudio do equipamento. E para isso, a Natália vai fazer uma demonstração prática deste recurso. Um, dois, três, quatro, sete, oito, nove, dez. Então, dentro dessa contagem, vocês perceberam que, ora você ouviu a Natália, ora você não ouviu mais a Natália porque ela estava fora da feixe pré-delimitado. Este é o Acoustic Fence. Bom, pessoal, traremos agora mais um diferencial da Poly, mas dessa vez voltado para a parte de vídeo, que é o Conversation Mode ou modo conversa. Essa tecnologia identifica quando existe uma comunicação contínua dentro da sala e faz automaticamente a divisão da tela, evidenciando as pessoas que estão se comunicando e trazendo mais conforto para quem está assistindo remotamente. Então, se eu começar a falar aqui agora, né, a câmera vai identificar. E a partir do momento que eu tomo a palavra, ele entende que existe essa comunicação e ele já divide a tela. Essa é a funcionalidade do People Frame que eu gostaria de mostrar para vocês. Então, basicamente, é uma nova versão de software, não há uma mudança de hardware do equipamento, é basicamente uma atualização mesmo do produto, onde você já vai conseguir ativar essa função. Lembrando que o People Framing aqui, ele suporta até seis participantes, ele consegue dividir a tela aqui até seis participantes. Esse seria o layout agora com cinco participantes. Agora sim com quatro participantes. Agora sim um layout com três pessoas.